Eu vou tentar ganhar uma AWP pra ele super god. Eu tô falando assim, uma AWP insana, de tipo $200. Ele gosta de skin diferente, ele gosta de ficar com item high tier em suas mãos. Eu acho que um item diferente que ele vai curtir legal seria uma AWP Onitaiji. Super diferente, muito difícil ver alguém com ela e ela é super legal. Mano, eu vou com 10 dolinho. Paga rápido, vai! Compre e venda skins no marketplace internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Então, o Vitor Uesso mandou pra mim isso daqui hoje mais cedo. Eu até postei no Instagram, vou mostrar aqui. Eu já mostrei no começo da live, mas eu vou mostrar novamente. Às 10 horas da manhã, mais ou menos. Às 11 horas da manhã. Ele mandou com apenas duas caixas. Te amo, Saulo. E a foto da M9 Gamma Doppler na tela. Aí ele falou, bora, depositei $8. Então, $8 virou $1.900. Até aí, maravilhoso. Tudo perfeito. Só que ele fez uma escolha que eu achei duvidosa. E, tipo, não critico porque eu faria o mesmo. Mas eu acho que 99% do chat faria diferente. Se você tem ali as opções de troca dessa M9, várias facas insanas, várias luvas insanas e uma Glock, você escolheria o quê? Eu vou entrar aqui na conta do Vitor e vou mostrar pra vocês. Não foi uma decisão ruim, tá? Foi uma escolha diferente. Apenas. Traduzindo, uma escolha merda? Não, jamais. Vocês vão ver. É uma skin sensacional, irmão. Se prepare para o sorteio mensal de outubro que está simplesmente insano. Serão R$105 mil em skins para 16 vencedores diferentes. Entre os prêmios temos duas AWPs lendárias. AWP Dragon Lore, a mais cobiçada de todas. E a épica AWP Hydra do Deserto. Além disso, selecionei uma luva ômega e 13 facas lore. Entre elas, duas butterflies, duas carambites, duas M9 baionetas e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Primeiramente, eu quero mostrar para vocês o inventário do Vitor Uesso. Ele já tem umas skins super legais. Ele já tem talon Doppler. Ele já tem luva Fade. Então ele já tem um inventário super legal. E o Vitor Uesso fez um depósito hoje de $8. Total depositado em outubro, $8. Usando o cupom PROFIT, $8 virou $10. Abriu duas caixas Saulo Mini. Ganhou a M9 Gamma Doppler. Ele pegou um Proverbial 99989 e trocou a M9 dele por uma Glock Fade. Olha lá! Ele tinha essas opções aqui. Carambit Doppler, Carambit Case Hardened, Glock Fade, Butterfly Slaughter, Carambit Slaughter. E ele foi pra Glock Fade. Uma troca de personalidade, eu diria. Ele tem uma personalidade forte. Difícil quem escolheria a Glock Fade. E ele escolheu. Glock Fade é super, super procurada por inventários high tier. E pelo visto, eu acho que ele preza muito pelo high tier na conta dele. Ele tem uma Talon Doppler insana. Ele tem uma M4 Blue Phosphor insana. Ele tem uma K-Fire Serpent insana. Então eu acho que ele quer ir por esse caminho das skins fortíssimas. Essa Glock Fade no Pix vale R$7.766. A gente sabe que o valor da skin é 35%, né? Por exemplo, se tem uma faca de R$10.000 na Steam, ela vai ser mais ou menos 35% off no Pix. Então a gente pega 7,766 mais 35%, a gente tá falando de uma skin de R$10.500. Ah, Saulo, é uma skin líquida? Registro de vendas de Glock Fade, dia 29, dia 29, dia 28, dia 28, dia 27, dia 27, dia 27, dia 26, dia 26, dia 26. Então, eu acho que sim, é uma skin líquida. Vende bastante, vende rápido. Vamos dar uma olhada nessa Glock dele lá dentro do jogo agora. Insano, irmão.
Float 0.02, Pattern 797, veio com uma quantidade de fade, acredito eu, que interessante. 91% fade, o Vitor falou, 91% fade, top. Eu peguei uma Glock fade recentemente também, a minha Glock fade não veio com bastante fade. Olha só a diferença. É que tem um adesivo do Nico aqui na ponta que dá uma quebrada. A minha tem um cinza maior na ponta. Então a dele veio bem melhor que a minha, por exemplo. Agora, é diferente. Por que eu tava falando pra vocês que ele fez uma escolha diferente? Porque eu acho que, ó, a gente tá com 800 pessoas na live nesse exato momento. Eu acho que só ele escolheria a Glock Fade. Personalidade. E ele depositou 8 dólares. Então foi um profit de 8 dólares pra 10.500 reais. A gente tá falando de 43 reais virar 10.500. Um profit de 242 vezes o valor depositado. Parabéns, Vitor. Que profit insano. E agora é a minha vez de tentar ganhar alguma coisa pra você de presente. Cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Eu vou depositar 250 dólares pra você. 250 dólares vai virar 325 e fé. Abre aquela caixa das Alpes Grafite. Aquela caixa pode ser dura, my friend. XRP, ela é 13 dólares e 61 centavos e só tem 5% de chance de vir a Alp Grafite. Calma aí. 1, 2, 3. Ah, vá tomar no cu que eu desperdicei. Era um 995, mano. A gente ganhava qualquer coisa no aprimoramento com 0,5%. 1. Ah, tá bom, vou reclamar. Vou nada, pô. Já foi 20 doc pra ele. Tá ruim, tá nada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu ia dar o tiro na caixa lá. Ah, já ganhamos mais outra. Já foi 30 dólares. Tá ruim? Ah, mas eu quero ganhar aquela Alp Grafite lá da caixa pra ele, mano. Só que eu quero 10 Skip Head. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Agora a gente vai vir aqui e vai abrir uma apenas. Puta merda. Abre três? Tá, três. E aí a gente fica exatamente com o saldo que a gente depositou, 250. Isso aqui tudo foi o bônus apenas. É, não veio, não. Não, não vou mais, não. Agora eu vou pra cima pra ele aqui, ó. Chegou as skins aqui pra ele. A do Alberetas, a Galil. Deixa eu dar uma olhadinha no inventário dele de novo. Mano, ele tem uma AK Fire Serpent, ele tem uma M4. Ele não tem uma Alp. Eu vou tentar ganhar uma Alp pra ele, super god. Eu tô falando assim, uma Alp insana, de tipo 200 dólares. Ele gosta de skin diferente, ele gosta de ficar com item high tier em suas mãos. Eu acho que um item diferente que ele vai curtir legal seria uma Alp Onitaige. Super diferente, muito difícil ver alguém com ela e ela é super legal. Mano, eu vou com 10 dolinho. Paga rápido, vai! $42. Pô, não é possível que eu skipei os green tudo, né? Vai pagar, Saulinho, relaxa. Eu quero que pague. Vai no modo rápido, Saulinho. Ah, não. Modo rápido, fumo o saldo muito rápido. Pelo menos aqui assim a gente é beitado, a gente tem uma emoção. $5.5 pagava. Era a Alp Grafite na caixa. Era mesmo. Ai, mano. Hoje eu tô num timing errado da peste, velho.
Na conta do outro inscrito que eu acabei de entrar, que nós não conseguimos ganhar a luva pra ele, uma tentativa depois que a gente parou de ir na luva, veio o provérbio que pagaria a luva. E aqui na conta do Vitor Uesso, se a gente tivesse ido na Alpe direto, sem skipar head, teria vindo na terceira tentativa um provérbio 995. É muito de timing, né? Você tem que acertar a hora que vai pagar. Hoje eu não tô acertando nada. Vai ter chorinho pro Vitão aqui também, vai ter. $150 pra ele aqui. Pelo menos eu tô errando o time, mas o inscrito tá acertando o time legal. Que hoje foi dois. Um depositou $6 e saiu com R$12.000. O outro depositou $8 e saiu com R$10.500. Os dois acertaram o timing perfeito. Eu tô errando o timing. F. Vamos lá, guys. Aqui é pra garantir que ele vai sair no mínimo na good. Ah, ele saiu com uma M4, com uma Alp, com outra M4, AK, $126. Ele saiu com $170, mais ou menos, considerando todas as skins que a gente ganhou pra ele, as três anteriores, mais essas. Ah lá, presentinho do Saulinho e Patu por esse conteúdo sensacional que você gerou pra gente, Vitão. Pô, mas eu tenho que começar a acertar meu timing hoje. Os inscritos tá sortudo e eu tô azarado. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, 27 doleta ainda. Vou abrir uma caixa do Donk. Caixa do Donk. Ah, Donk maldito. É a caixa Silver, ele já abriu. Bora. Tá lá, guys, $7. Eu vou dar-lhe um tiro aqui em qualquer coisa. $70, uma luveta aí nesse jeitão mesmo. $76, não veio. Mano, oportunidade a gente teve. A gente teve a oportunidade muito forte de ganhar alguma coisa muito fera pra ele. Pagaria qualquer coisa no terceiro aprimoramento nosso. Se a gente estivesse indo com 0,5% numa Alp Dragon Lore, teria pago. Mas eu tava numa skin de $10, skipando red pra tentar ganhar uma Alp Grafite nessa caixa XRP. Mas nada tira o fato do Vitor Uesso ter depositado apenas $8 e ter ganho uma incrível Glock Fade de incríveis R$10.500. Parabéns, meu querido. Você profitou insanamente. Eu consegui ainda fazer a boa em alguns itens aí pra você. Espero que você goste. Uma Beretas, uma Galil, uma Alp Neonor, Bison e Mac 10. Ainda tem mais alguma coisa pra chegar? Essa Glock aqui que ele acabou de aceitar. Tem mais uma Famas e uma MP5. Parabéns, Vitor Uesso. Você forrou o mundo com apenas 8. Golinho. Tamo junto, irmão. E agora, pô, passa um pouco de sorte pra mim que hoje o negócio tá tenso, pô. Tamo junto, meus lindos. É nóis!